Irmã, notícias da Okoye? Ela ainda não respondeu. A Okoye se vira sozinha, né? As Dora Milaje são as melhores guerreiras de Wakanda, mas podem ser surpreendidas. Esperamos pelo melhor. A última transmissão da Okoye veio de perto daqui. Vamos encontrá-la. Se nossas defesas foram mesmo comprometidas, será perigoso passar pela selva. Não importa. Aceito o desafio. Eles vão se arrepender de desafiar o Panther. Detectei sinais de calor à frente. De origem humana e robótica. Nós os pegaremos de surpresa. Shuri parece preocupada com você. Shuri tem sido super protetora desde a morte de nosso pai. Ela diria que não, mas... Estou ouvindo vocês dois. Vamos derrotar todos eles! Seria uma honra. Amado? É como as Dora Milaje chamam seu Panther. Junte-se a nós, Avengers! Wakanda para sempre!
Thank you.
tecnologia de hack dos invasores é um obstáculo. Não é só um obstáculo. É uma ameaça real à segurança. Recebi outro pedido de ajuda. Uma torre foi hackeada perto da fronteira. Okoye, dê um jeito nos retardatários. Os Avengers e eu vamos assegurar a outra torre. Prontamente. Tem uma caverna por onde podemos passar para chegar na outra torre. Esse Klaw não é um capanga qualquer. Ele vai pagar por seus crimes. Se não podem entrar na colina de Vibranium, o que a AIM está tentando fazer aqui na floresta? As linhas Lei de Vibranium se estendem para fora da própria colina, mas concentradas em Wakanda. Klaw encontrou uma maneira de extrair esse Vibranium das águas subterrâneas. Isso acabou. Thank you.
Estamos nos aproximando do atalho para a guarnição de Forte Han. Use as placas de pressão para ativar o terminal para nossa passagem secreta. Posso ter colocado um temporizador, caso você fique muito convencido. Nossa passagem, é? Você disse que eu não tinha permissão. Se fosse verdade, você nem ficaria sabendo. Não sou eu quem vai facilitar para você. Até o console em frente à cachoeira, ou ele vai desaparecer de novo. Uma placa de proibida entrada de meninos. Fique longe, teria funcionado tão bem quanto isso. Mantenha o temporizador. Torna as coisas interessantes. Agora que eu sei que você gostou, eu não vou. Os homens do Claw estão aqui!
Shuri, como o pessoal do Claw entrou na passagem? Eles devem ter roubado contas Kimoyo. Vou rastrear as que eles usaram e excluí-las da rede. Isso nos levará para perto da fronteira. Shuri, alguma coisa sobre a torre hackeada? Tô com problemas para passar. Perdoe-nos a turbulência, Alteza. Ainda estou me familiarizando com sua redezinha. É este o homem que se diz general de um exército corporativo? Ulysses Claw, ao seu dispor. Quando eu encontrá-lo, você vai implorar por uma misericórdia que não terá. Melhor correr, Rei Órfão. Não vou esperar para sempre. Ele tá brincando com a gente. Maninho, eu sei onde ele tá. Eu também. O centro de controle da rede Kimoyo. Isso não é bom. Se o Claw conseguir acesso total à rede, vai poder acabar com a nossa comunicação. Ou pior, colocar toda a tecnologia contra a gente. Mudança de planos. Avengers, corram! Você conheceu esse Ulysses Claw pessoalmente? Ainda não. E ele deveria agradecer por isso. Lá vamos nós de novo. Vamos continuar.
atrás de Branion adulterado. Precisamos destruí-lo. Essa torre fica protegida quando entra nesse estado. Vou ter que esperar aquecer. Fácil se livrar dessas coisas. De fato. Só pra você, Bender. Lutem bem, Avengers! Expulsem os invasores!
com nossos homens. Não se preocupe. Eles não sofreram muito. Estamos indo para o centro de controle. E as outras torres? Enviei um jato Talon e Yoko e sua equipe estão a caminho. Mas o Claw me deixou completamente cega aqui. Então seremos seus olhos. E minhas garras. Chegamos. Desliga tudo antes que o Claw assuma o controle total da rede.
Muito bem. Por que a energia ainda está ligada? Meu clã. Desculpe, não posso ficar. Homens, ataquem! Eles têm como alvo os bancos de servidores Kimoi. Sem eles, não há rede Kimoi. Não dá pra colocar ele online de novo até construirmos novos. Tem que impedi-los. Avengers, comigo! Os homens deles estão atacando os pontos de acesso. Preciso que mantenham eles longe enquanto tento entrar. Posso acessar as torretas daqui. Isso vai nos dar mais tempo. Você também pode sobrecarregar o gerador. Um PEN incapacitaria as forças do Claw por um momento. Isso derrubaria nossas torretas também. Até que você as reative, sim. Só cuide para que não destruam os pontos de acesso antes que eu retome. Deixe comigo. Oh!
Não precisava ser assim, meu senhor. Você não tem mais homens. Sempre há mais homens. Estou dentro de cada um de seus sistemas essenciais. Me dê seu vibranium e não voltarei à sua utopia tecnológica contra você. Devolva o que você roubou ou vou pegar de volta em sangue. Então eu falar com a garotinha no seu ouvido?
perguntar se ela tem bom senso. Ah, aposto que ela é linda pessoalmente. Tenho uma mensagem para o seu povo. Vejo a Kanda e morra. Ainda não acabou. Para um terreno mais alto! Agora! Shuri, precisamos evacuar as fronteiras! Traga todos para Bin Nzana! Podemos usar o centro de conferências para abrigar refugiados. Quanto ao Kló, ninguém roubará de Wakanda enquanto eu governar esta terra. Irmã, temos notícias das tribos da fronteira? A evacuação está quase completa. As últimas tribos estão sendo movidas para o centro de conferências agora mesmo. E os Jabari? Os Jabari ficaram felizes em saber que o Kló prejudicou nossa tecnologia maligna. E vão recompensá-lo com uma morte rápida caso ele pise nas montanhas. Que generosos. Então, se Kló quebrou, por assim dizer, sua super internet hiper avançada, ainda estamos seguros aqui? Bin Nzana está totalmente isolada. Ninguém entra ou sai da cidade sem minha permissão. Podemos ter perdido a rede Kimoyo, mas o palácio ainda funciona com um servidor privado. Meu laboratório ainda funciona. Isso significa que a vantagem do Kló é menor do que ele imagina. Kló acredita que Wakanda depende apenas de tecnologia para se proteger. Minhas garras darão uma lição nele. Okoye, sua equipe já voltou? Sim, meu rei. Ótimo. Nos vemos em breve. Fico feliz de você estar segura. Preciso que você e suas irmãs de espada escoltem todos até a cidade. Nosso escudo os protegerá. Como desejar. Tem algo mais a dizer? Sua decisão de evacuar as fronteiras foi controversa. Alguns acreditam que você tem medo de Kló. Perdeu a fé em mim? Não disse que concordava com eles. Mas qualquer um capaz de derrubar a rede Kimoyo é uma ameaça maior do que imaginávamos. Farei Kló e seus bandidos pagarem por isso. Tem minha palavra. Ei, T'Challa. Posso ter um minuto da sua atenção? É algo de suprema importância. Ah, odeio quando ele faz isso.
Sinto em todo...